Eu sou a Peppa. Esse é o meu irmãozinho George. Essa é minha mamãe. E esse é meu papai. Peppa Pig. Ciência simples. É hora do recreio na escolinha da Peppa. Parem! Senhor Touro, o que está fazendo com o nosso parquinho? Nós estamos cavando. O Senhor Touro adora cavar. Olá. Papai, por que o senhor está aqui? Estou trabalhando com o Senhor Touro. Parece que o Senhor Touro está fazendo todo o trabalho. O Senhor Touro só constrói o parquinho. Eu faço a parte difícil. Planejo tudo. Eu tenho resolvido isso com ciência. Isso parece muito interessante, Papai Pig. É, sim. Gostaria de ensinar as crianças um pouco de ciência simples? Olha, isso seria um prazer. Então, vamos começar fazendo uma experiência. O que é uma experiência? Experiência é uma forma de descobrir uma coisa que não conhecemos. Como quantas crianças precisam para levantar a Madame Gazela? Uma. Uma centena. 10 centenas! Vocês só estão adivinhando. Qual é a resposta? Eu não sei, mas nós podemos usar uma experiência para descobrir. Quem quer tentar levantar a Madame Gazela? Eu! Eu não consigo levantar ela. Madame Gazela é muito pesada para uma criança levantar. Vamos tentar duas crianças. Crianças, é muito pesada. Madame Gazela é muito pesada para duas crianças levantarem. Vamos tentar três crianças. Precisa de três crianças para levantar a Madame Gazela. Nós só fizemos uma experiência simples. Foi divertido. Vamos fazer uma outra experiência. Sim! Façam uma torre de blocos. Está ótimo, mas a torre parece um pouco trêmula. Como podemos fazer uma torre menos trêmula? Colocando blocos grandes na base e blocos pequenos no topo. Fantástico! Edmond Elefante é muito esperto. Nós podemos fazer mais experiências? É claro. Quem pode me dizer sua brincadeira favorita? Pular pra cima e pra baixo em poças de lama. E o que nós precisamos para fazer uma poça de lama? Precisamos de terra e água. Terra e água. Misturem elas para fazermos a poça de lama. Peppa, pode, por favor, experimentar? Essa poça está muito seca. Vamos adicionar mais um pouco de água. Por favor, Peppa, pule de novo. Essa poça está perfeita. Boa e lamacenta. E fazer uma poça de lama é quase como fazer concreto. Concreto é o que nós usamos para fazer o novo parquinho. Ele começa molhado e macio como lama. Depois fixa e endurece para sempre. Vejam, agora ele está mole e pegajoso como creme. Deixe-me mostrar a vocês. Vejam, está muito mole. Mas quem pode me dizer o que vai acontecer a seguir? O concreto vai ficar duro. Exatamente. Vai ficar tão duro quanto o rocha. É, Papai Pig, eu acho que você deveria sair daí antes que... Vou sair em um instante, Senhor Touro. Só estou conversando com as crianças. Tudo bem, mas é que... Vejam, o concreto ainda está mole. Ainda mole. E agora... Duro. Uau! Ah, tudo graças a um pouco de ciência simples. Agora, Senhor Touro, o que estava dizendo? Eu estava tentando dizer que você deveria sair antes que o concreto ficasse duro. Ah, Papai Pig está preso. Não se preocupe, Papai Pig. Eu resolvo isso num instante. Como? Eu vou escavar o parquinho. Papai Pig adora ser tirado do concreto. Todos adoram ser tirados do concreto. Peppa Pig. Peppa Pig.